portas bloqueadas devido a restrições de energia. Quando a energia voltar, poderá acessar a nave inteira. Bateria sentinela. Coloque bateria sentinela em ponto de inserção dentro da fortaleza da destruição para desbloquear e desligar partes da fortaleza. Bateria sentinela pode ser encontrada nas missões ou concluindo todos os 3 desafios de missão. Níveis de energia sentinela subindo, direcionando energia ao núcleo e sistemas de apoio. E cadê? Boa tarde. Isso aqui é o Doom Eternal, mano. A roupa do Doom clássico aqui. Eu não acho ela bonita não, tem gente que gosta pela nostalgia, né? Mas eu não sou véi paia que vive e joga pela nostalgia. Tem que abraçar as novidades. Bomba congelante. Aperte CTRL ou a rodinha do mouse, eu acho, para lançar uma bomba congelante. Aperte G para trocar pela granada de fragmentação. A explosão congela qualquer demônio temporariamente acertado por ela. Faça combo contra as armas. De fato. Modificação bomba congelante no lança-projéteis concluída. A bomba disparada cobre inimigos próximos com gases congelantes. Alterne o lançador para disparar granadas de fragmentação ou bombas congelantes. Inclusive eu esqueci que no Doom a minha câmera ficou um pouco mais para baixo pra não tava objetivo pra vocês, né? Tipo aqui eu acho que não tampa. Acho, não tenho certeza. Ó, deixa eu só deixar a batalha rolando aqui do Stream Raiders. Pronto. Onde você quer que eu vá agora, jogo? Acho que lugar nenhum. Vamos pro que importa, né? Pera aí, aqui? Esse aqui? Essa é uma transmissão do ARC. Para qualquer funcionário do ARC ou sobrevivente operando nas zonas infernais, atenção, mais aparições estão sendo reportadas. A liderança do ARC não recomenda tentativas de se comunicar com o Slayer diretamente. Evitem todo e qualquer contato com o cara do Doom por hora. Cara do Apesar Doom. De ser claro que o Slayer é um inimigo dos deficientes, no momento não se sabe se ele também é uma ameaça para os civis. Como assim eu sou inimigo dos deficientes? Eu não agredi nenhum cadeirante, velho. What the fuck? Só tô matando demônio. Você não possui nenhuma fase mestre no momento. Ok. Eu não peguei um cristal sentinela nessa missão aqui. Sessão de missão permite que você revisite missões concluídas para encontrar itens perdidos e concluir confrontos que você tenha perdido. Capazes encontrados em fase só podem ser ativados pela seleção de missão. Ok, mas como é que... Tá, o negócio que tem que ir tá aqui. Acabei de ver o GPS ali. Eis um, boa tarde. Bora pra cá? Em cima? Ou embaixo? Queria pilotar aquilo ali. Tá, o que é aqui? Puna os demônios da prisão. Tem os demônios da prisão?
Estripatório. Prisão de demônios. A prisão de demônios permite que você pratique enfrentar demônios sem morrer ou perder permanentemente itens de inventário, como munição e vidas extras. Novos confrontos são desbloqueados à medida que você avança na campanha e descobre novos demônios. Sai pelo portal quando terminar. Infinitas waves aqui? Calma, vou ter que lembrar como é que joga, véio. Tô muito tempo sem jogar já. É bom que eu dou uma aquecida aqui, antes de ir pra missão. Ah, isso foi bem fácil, na real. Achei que ia vir inimigo mais difícil, porque eu já encontrei uns inimigos mais difíceis no jogo. Mas tudo bem, vamos pra missão que é o que importa. O que é isso aqui? Adquira um ponto de traje pretor. Parece uma arma. É aqui que usa aquela chave? Ah, aqui mesmo, chave empírica. Que é quando eu faço aqueles confrontos de Slayer. Isso? Ponto de traje pretor. Gaste ponto de traje pretor para adquirir vantagem de traje pretor. Vantagem de traje pretor aprimora suas habilidades e desbloqueia novas habilidades. Tá, essa é a aba traje do dossiê que você pode aprimorar habilidades e desbloquear novas habilidades. Selecione uma categoria disponível. Ambiente, granada de fragmentação, bomba congelante. Exploração. Revela a posição de todos os itens de progresso no mapa. Eu só tenho um ponto, né? Revela o local de estação de automapa. Revela todos os itens do progresso no dossiê. Agarrar beirada e barra suspeitos agilizados. Proteção contra obstáculo. Traje anti-radiação sofre menos dano de gosma tóxica e água tóxica. Acho que é útil, porque eu morro muito no ambiente, velho. Tá, você pode conferir seu progresso. Acho que está em sentinela. Analise suas capacidades de saúde, armadura e munição e primeiro elementos bônus para se planejar para a próxima aquisição de, um cristal sentinela. Aham. Uhum. A Rona só tem uma ainda. Aqui tem negócio para desbloquear um ponto. Aqui é ponto de arma. Mais um ponto. Mais negócio de arma. Ok, ok. Ift, boa tarde. A exploração eu pegarei no futuro. Essa belezinha aqui. Por que tem metade da arma só? Tá imprimindo ainda? Eu vou precisar de mais bateria de qualquer forma se eu quiser desbloquear as coisas, então não adianta ficar explorando agora aqui. Let's go! Lembrando que é proibido de balançar a cabeça assistindo a live, hein, mano.
Será que a gente mata mais um sacerdote hoje? Ali era o cara. Ali era o canhão de prótons, acho. Provavelmente vai liberar depois. Eu preciso de mais bateria e coisa assim. Ameias, torretas, chuva blindada, puxa cristal. Eu nem lembro o que eu tenho que fazer isso aí, mas enfim. Já tem um negócio de lore aqui que eu já desisti de ler, tá, gente? Me desculpa, mas. Acho isso bem legal e tal, mas. Meu, é muito maçante ficar lendo tudo isso aqui, velho. Sério. Basicamente, a história do Doom é: a gente tem que matar três sacerdotes e salvar a Terra, e é isso aí, foda-se. Desafio de missão. Desafios de missão são testes opcionais que podem ser concluídos a qualquer momento durante a missão. Concluir um desafio de missão concede um ponto de traje pretor. Concluir todos os desafios de missão concede uma bateria sentinela. Acompanhe seu progresso na aba Desafios no CTAB. Se apertar tab dá pra ver os desafios? Cadê? Ah, o jogo acabou de falar isso, na real. Adquirir um cristal, executar quatro demônios com um único disparo do cuspidor de chamas. Mas dá dano isso, achei que só botava o cara em fogo. Destruir uma torreta do Arachnotron. Aqui é o caminho? What? Aqui não pode ser o caminho. A missão nem começou, eu já estou perdido. Ah, ali é o negócio ali, ó. Opa! E aí, velho? Beleza? Mas quase morri já. Esqueci que esses bichinhos de bosta dão um dano do caralho. Tem um negócio ali que não tá me chamando a atenção. Tem um segredo aqui em cima. Provavelmente pra pegar esse segredo eu tenho que ir nesse negócio aqui. Eu posso ir aqui? Qual que é a utilidade de eu subir aqui? Bela nave, seja lá de quem for. Não entendi. E aí, Rafas, boa tarde. Eu não chego ali nem fudendo, então realmente tem que usar isso aqui pra alguma coisa. Isso aqui, ó. Aí o segredo. Oh yeah, boy! Gárgula. Vamos ver se aqui dá pra voltar ali? Acho que é mais seguro voltar pra cá. Tem que ser parkour, né, velho? Tá, esse negócio aqui imagina que me dá dano, né? Peraí, peraí. É, eu fui pelo caminho mais difícil, dava pra ir por aqui, ó. Boa tarde, família. Parou! Parou! Eita, prula! Eu achei que o cara não tinha me visto, não, velho. Olá, tudo bem? Peraí que eu esqueci os botões. R. Isso. Calma, gente, calma, tô aquecendo. Tô aquecendo, calma. Vai demorar um pouco pra clicar o jogo igual foi naquela tela lá, velho. Agora tá valendo, hein? Aí. Como assim? Ele não morreu? Foi duas bombas na cara. Ah, calma aí. Pelo menos eu fiz um desafio.
Desafio continua mesmo que eu tenha morrido? Pô, de sniper, velho. Explode essa porra aí. Até mais que eu consegui acertar um sniper. Deixa eu ver se salvou. Ah, salvou. Beleza. Meu amigo! Realmente não dá pra ficar ali, não. Se o Reeves voltou a cooperar, eu ativei, né, velho? Já vi que não foi culpa dele ontem, então. Talvez esteja biruta. Pera. Nossa. Ah, velho, não é possível, mano. Não. Calma, gente, calma. Vamos passar, velho. Sim, Doom é YOLO, não dá pra ficar parado, mano. Olá, amiguinho. O sacerdote Eternal está em algum lugar nessa instalação. Não consigo definir o local exato agora. Ok, a ponte fica. Cara, posso logo a serra, velho. Você fazer alguma coisa? Tô com medo de andar aqui, velho. Parece que tudo quer me matar. Chave de cultista. De fato, eu não devo ter isso agora. Ali pra pegar, uma vida extra aqui. Seu cabelo tá grande, hein? Tá grande pra caralho, bicho. Posso ter 100 km com retrato de sangue. Que isso? Acabou meu Oxi! tempo. Veremos se você conseguirá sobreviver a esta citadela amaldiçoada. Nossa, esse bicho apertado aqui. Ah, eu ia falar que ia ser difícil, mas esquece. Manda mais. Cheguei. Ué. Abre a porta pra mim aí, moço. Ah, tá aberta. Opa, e aí, véi? Pô! Ponto fraco, manco. Olha o tamanho do bichinho. Eu raspei o meu duas vezes. Ah, raspar não. Eu gostei dele grande. Não raspar, não raspo não. Minha cabeça é feia pra caralho. Mancobus é um demônio pesado de longa distância que usa um lança-chamas quando está perto. Seus canhões de braço são ponto fraco. Destruídos enfraquecem os projéteis e desabilita seu lança-chamas. Ok, lá vem bichinho. Olá! Nossa! Calma aí. Meu Deus, travou tudo. Fui tentar. O que eu fiz? Eu matei ele, nem vi. Puta, tem outro. Nossa, mas chamaram todo o Brasil ali agora.
Tome. Ah, o cara me explodiu, eu até soltei um gemidão. Caralho, logo 3, mano. Realmente, devia ter usado a serra. Teria facilitado muito minha vida. Agora a gente usa a serra então. Mas aquele ali eu mato, velho. Que? Cara, como que esse cara me acertou, velho? Beleza, eu atirei, mas não pegou. Acho que ele tava muito longe ainda. Pô, primeira vez eu matei também. Matei dois, velho. Motosserra tá parecendo uma espada? Ué, a motosserra é uma espada que serra. E aí, chamuso. Como assim? Aí, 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 foi. Que? Mano, o cara saiu do estado de tonto na hora, velho. Que maldito, mano. Até que vai ser mais rápido fazer com essa daqui, velho. Vamos lá, vamos lá. Agora tá valendo, hein? Plau! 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 O que? Eu tô sem serra? A bicha tá do meu lado, fodeu. O que? Ainda bem que tinha um Blood Punch aqui, velho. Cadê meu combustível? Cadê meu combustível? Cadê essa? Meu Deus do céu, velho. Caralho, velho! Esse bicho é muito sinistro, velho. É, eu não me esqueci não, Griffith, que nasce bicho atrás de mim, velho. Eu sei que nasce em todos os lugares. A questão é sobreviver. E aí, Gamerão, boa tarde. Agora tá valendo, hein? Plau! Congelou! Congelou e explodiu! Congelou e explodiu! Pera, espera ele vir aqui. Não, troca a arma! Atira no bagulho! Aí, você errou! Pera! Agora vem atrás de mim! Morri! Pera! Haha! Eita pô! Tinha um vivo ainda. Conceito de estratégia em grego. Estratégia. Opa, dá licença. Tenho dois pontos. Raio de revelação de outro mapa maior. Alternar arma e trocar modificação agilizados. Baís soltarão um pouco de munição quando eles forem destruídos. Baís explodiram e ressurgirão uma vez após um curto período. Imune ao dano de explosões do barril. Nossa, velho! Perfeito, eu posso jogar explosivo do lado agora. Agora valeu a pena pra caralho. Que eu nem lembro de passar.
É esse tipo de munição. Ah não! Cadê a granada congelante? Aí, quanto for. Nossa, pô. Aê! Meu Deus do céu! Certo, cara. Ui. Calma, calma, calma. Cadê a aranha? Cadê a aranha? Cadê a aranha? Morreu com fogo? Calma aí, calma aí, calma aí, que eu tô no frenesi da bagaça aqui, velho. Que ponte muito doida? Parece cenário do filme do Tron lá, velho. Já tiro o Tron? Tem uma bateria ali atrás, hein? Que eu não peguei. Então, eu nunca assisti o primeiro Tron, velho. Vale a pena assistir o primeiro? Eu só assisti o segundo. O segundo eu gostei pra caramba. Porque o primeiro é veião, velho. É muito velho o primeiro filme. Mas tem um negócio aqui embaixo pra abrir. Acho que foi daqui que eu vim, né? Ah, o segredo era vir esse? Não vai. Não tá, né? Tá, como é que foi? Iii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 
Antes da ponte? Pelo menos achei vida. É, tá ali, ó. Como que eu vou chegar ali, cara? Não tem meios da balança na corrente. Muito estranho, velho. Essa plataforma aqui não sobe mais, né? Eu não consigo ler esse negócio aqui. Ou consigo, deixa eu ver se dá pra fazer um parkour aqui, ó. Dá pra fazer, tá, então é ali mesmo. Só tem que tomar cuidado porque o negócio tira vida. Não, não chega. Ué? Não dá pra desligar o foguinho não, mas... Socar o chão? Tem chão pra ser socado? Tem não, velho. Onde você viu um chão pra ser socado aqui? Ah, aqui? Não. É, de fato tem um negócio pra dar o pulo aqui, velho. Como é que eu quebro isso? Então, mas não quebra, gente. Top 10 puzzles. Eu quero a bateria. Ué, velho. Caraca, aquele urso gigante ali embaixo, velho. Na água ainda, me dá agonia, cê é louco. Não dá pra explodir assim, não, gente. A parada tá aqui, mas não vejo meios para quebrar. Tem uma grade por baixo ali, mas não tem como ir por baixo. Tem? Aparentemente é aqui então, hein. É, teria que ser aqui, mas... Como eu abro essa bagaça? Sem paredes pra quebrar, aqui também, aqui também... Acorda... Acorda não vai levar a lugar nenhum, é só ali em cima, velho. Acorda, será? Não. Acorda não fez nada, gente. Acorda tá pescando isso aqui, ó, essa coisa linda aqui, ó. É, eu peguei uma vida essa sem querer e é isso aí. Descer pra onde, velho? Não tem pra onde descer não, gente. Não tem pra onde descer não, velho. Eu já tô no mínimo. Nossa, cara, que treino pra pegar uma bateria, hein? Viu? Vi nada. Eu quero pegar a bateria, não queria pegar vida extra. Eu nem morro, por que eu vou querer vida extra? Dá pra empurrar aquela bomba lá jogada sem bater nela? É? Mas bomba não adianta, eu preciso descer a grade, velho. What the fuck, mano? Ah, na moral, mano, foda-se, sério. Infelizmente meu QI não é tão alto pra isso.
Não deveria abrir isso aqui com a chave do cultista que eu peguei, sei lá, velho. Escudo de energia. Fusão de plasma pode destruir escudo de energia rapidamente, o que causa uma explosão danosa. Explode códice. Tá. Pera, pera. Cadê o cara do escudo de energia pra testar o negócio aqui? Ah, bela explosão. De fato. É, quem descobrir, guarda a informação aí que depois a gente volta lá, velho. Que dá pra dar fast travel, mas. Eu não vou ficar perdendo tempo não. Cadê o encontro que tá marcado aqui, velho? Vou falar que tem um encontro aqui. Isso aqui não tá funcionando. Isso aí é foda, né, velho? Impossível, impossível. Como? Como que eu chego ali, velho? Rapaz, eu não sou dotado de tamanha rapidez, não. Eu tenho que atirar. Boa, clã! Eita porra, lança foguete, querido. Nossa, calma aí, mano. Parar de proteger o coleguinha. Nossa, tô sem vida total. Oxi, oxi. Eita, precisa comer o coração dele. Que? Ah, foi. Suave. Oxi, o cara desistiu de usar a parada. Calma. Soquinho. Ah, porque não é pra cá que eu tenho que ir, né, o gênio? Calma aí.
Escolheu uma runa. Inicia uma coisa com execução gloriosa, uma distância bem maior, é bom. Execuções gloriosas com mais velocidade, não. Aumenta significativamente seu controle de movimento quando estiver no ar. Tempo que o inimigo fica em estado de desequilíbrio. Sobrevive ao golpe mortal e desacelera o tempo. Esse aí é muito bom. Vou colocar esse aqui, velho. Sobrevive ao ataque mortal e desacelera o tempo. Cadê as runas? Tem que. Ah, já que botou sozinho, então beleza. Ah, agora abriu aqui? Não. Análise. Mano, não dá pra chegar ali não, jogo. Só subindo isso aqui. Aí. Aí a gente vem pra cá. Aí aperta essa caveira aqui, tiquitim. Agora vai ter encontro com certeza. Não? Ué, vai esperar abrir a porta? Ah. Ih, caralho, que porra é essa? Que é isso? A medusa, mano. Executa, executa. Nossa, já virou pó. Açoitadora. Meu Deus. É muito sinistro, velho. Caralho. Qual é o cooldown da runa? Sei lá, velho. Fatiou, passou. Pera. Puta, lá só atrás de mim, velho. Cara, mas como é que você tá aqui, velho? Tem quantas? Duas? Pô, tem duas, velho. Nossa, eu nem sei onde eu tô, velho. Caralho, o bicho é muito sniper, mano. Oi, eu tenho que começar a batalha com os streamers ainda, velho. Rolei vocês, nem startei a batalha. Peraí. Enquanto carrega, a gente tenta mais uma vez. Tá na hora de acender a luz aí já? De fato está, velho. Assim que meia. Agora tá valendo, hein? Nossa, vem um de cada lado. O bicho me deu um hit, eu perdi a vida inteira, meu Deus. Se o jogo fosse assim o tempo inteiro, eu ia me sentir muito bom, velho. Nossa, tomei uma linguada. Vem aqui, aí vem aqui, aí vai aparecer o bicho ali, congela ele, bicho na cara, papapá. Aí já era, virou história. Aí explode esse negócio aqui.
Já era pela história também. Cadê a serra? Serra? Pô, a serra não pegou, não sei porquê, velho. Como é que eu perdi vida? Eu não tô com... Nossa! Já era, virou história, o Sr. Linguinha. Easy peasy lemon squeezy, velho. De prima, né, velho? Dardo de precisão. Eu posso pegar dardo de precisão? Eu posso. Será que eu quero? Eu gosto bastante dos micromísseis, velho. Mísseis infinitos, domínio. Aí eu sou obrigado a pegar isso aqui. Como é que eu pego isso aqui? Não dá. Então é o dardo, né? Tô deixando pegar ali embaixo. Como é que eu pego o domínio dessa bagaça? Dispare micromísseis consecutivamente sem precisar recarregar. Compre todos os aprimoramentos. Preciso de 5 pontos. Aí vai ser pouco bom o negócio. Por que eu tô tirando você com essa arma aqui, se é essa aqui que destrói? Destrua seus canhões de braço para desabilitar essa nossa chama. Ah, mas já falou do Mancubo já, velho. E dá a volta. Vai ter um Mancubo aqui me esperando? Não. Ué. Eu quero aquele ponto. Mas que foi o que eu sou aqui para passar aqui. Tem um negócio para destruir ali em cima. Chega aí, velho. Acho que é o mesmo caminho que eu fiz. Tem pela esquerda agora. Como chega ali, velho? Acho que não tem como chegar ali. Pô, tá difícil desbloquear as coisas agora, hein? Se a bomba não passa, tem uma parede invisível ali, velho. Então ali não é o caminho. Eu só queria pegar o ponto da arma. Como que eu chego aí, velho? Local do drone? Que drone, velho? Da esquerda tinha uma parede quebrável aqui? Não.
Não deu grande upgrade, isso foi lá atrás. Aqui. Boa, boa, boa. O traje. Temos 2 pontos. Vamos regenerar os barris, é bom que os barris são úteis na um dano extra na batalha. Os barris soltar munição também é muito bom, que pode ajudar a gente. Mas acho que eu vou pegar esse aqui, alternar arma e trocar modificação agilizados. Ah, então agora a gente pode seguir nosso caminho, que acho que aqui foi tudo, né? Tem a bateria misteriosa que a gente não sabe como é que pega ainda, mas depois a gente volta lá pra ver, né? Vocês já descobriram, parece. A fera se aproxima de mim, irmãos e irmãs. Sim. Mas está fraca. Seu ódio deve se equiparar à vontade dele. Só então serão salvos de verdade. Que? Como que ele morreu? Oh my god! Toma! Tô com 1 de vida. Toma! Eu tirei por reflexo e era o reflexo certo. Gostei dessa arena porque ela é bem grande, véio. Tem uma aranha aqui também, tem? Calma aí, aranha. Nem sei onde tá essa aranha, velho. Oh, meu Deus. Por que eu tô com pressa? Putz, acabou a munição inteira da outra. Nossa, ferrou muito, fiquei preso. Fiquei preso é morte. Madura. Nossa, velho, eu preciso achar alguém pra. Vida. Oh, meu Deus, olha, entra nesse aqui. Nossa, tem um desse ainda. Caraca, eu achei que tava bem. Pera aí. Tá encostando a porta aqui. Não, agora tá valendo, hein? Que? Eu joguei na boca dele o negócio. Aí. Vida. Nossa! Minha vida nesse momento é inexistente.
Eu tenho 3 granadas ali na serpente. Um pouquinho de vida aqui. Uma muniçãozinha aqui. Aí, nossa, já perdi toda minha vida. Nem sei o que me acertou. Morri. Tô bem. Sai daqui. Um de vida. Nossa, todo o Brasil aqui, velho. Aí eu tive a torreta da aranha. Beleza, nem sei o que eu fiz, mano. Atira nos micromins do Berserker. Ah, obrigado, Gobo. Eu sei as fraquezas de todos os bichos, tá? Esse não é o ponto. Eu sei a fraqueza de todos os bichos que tá aqui no mapa, velho. Parada não é tão simples assim. Primeiro aquele voador ali, ó. Flau. Como que eu acertei? Flau. Aí. O voador é chato. Agora o bichão. Cara, perdeu as duas. Põe o coração aí, ó. Pera aí, troca pra essa. O bicho ali em cima agora. Dá licença! Pou! Pou! Pera aí, vou dar um calabanga aqui. Calabanga! Isso na cara dele! Mas o cara tem muita vida. Aí, executa. Pega a vida, pega a armadura. Troca pra essa. Eu não queria fazer isso, queria fazer isso. Aí. Obrigado. Nossa, cadê eu, velho? Vida. Espera, tem uns caras de escudo aqui. Puta, apareceu o aranhudo aí, velho. Ai, meu Deus do céu! Pera. Aí, deu pra explodir todo mundo. 10 de vida também, cheio de saúde. 10 de vida vai fazer muita coisa ainda. A menos que a aranha pule atrás de você! Virou poeira. Vida! Nossa, tava. Nossa, velho, não tinha dash, mano. Nossa, é muito quase que eu pego aquela vida. Só faltou a aranha maldita, mano. Foi muito quase. Como é que troca a modificação mesmo? F? Esse aqui é mais rápido, mano. Não, era pra pegar o... Puta, eu já fiz merda, velho. Eu já fiz merda pra caralho. Cadê o voador? Traz o voador aqui. Cacodemon. Ai. É, o cara tem um lança-chama, o cara é brabo. Pera aí. Os caras de escudo.
Aê, acertei. Agora a aranha deixa de ser muito mais chata do que ela já é. Eu achei que eu matava ele antes de ele virar e me dar um tapa, mas tudo bem. 10 vidas do mapa, meu Deus. Sério, não tem nenhuma vida. Aê. Agora tão melhor, tão melhor. Que combustível tem? Que? Como é que você bateu? Eu tava executando o cara, velho. Aranha cheater do caralho. Puta merda. Aí, armadura, vida pra caralho. Não, troca, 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 troca. Da história. Vai ter uma aranha. Agora vai vir mais. Puta. Cadê onde eu tô? Pera, vou trocar com o explosivo, que o explosivo é mais zica. Esse cara vai pular aqui. Vai pular aqui. Vai. Aí agora a gente pega isso aqui, míssil. Calma, sai de perto desse aqui, que esse aqui é louco, esse aqui é louco. Munição, tô ciente, jogo. Meu Deus do céu! Ai, veio aquele bichão manco, bubus. Nossa senhora, eu caí no meio de todo mundo! Meu Deus! Die, motherfucker! Esses eminentes também me sinto na bundinha. Ai, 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 ai. Pô! Aerial attack! Aerial! Freeze! Fica frio aí! Meu Deus do céu, cadê a vida? Vida, vida, por favor! Por favor, por favor! Tem um canhão dele. Tem um gigantão. Nossa! Como que ele me acertou, velho? Ah, só tem ele vivo, né? Cadê a aranha? Quer dizer, medusa. Vem cá, maldita. Vira história aí. Acabou, né? Nossa, velho. Rocket Launcher pra quê? Rocket Launcher é uma bosta.
Tudo que a gente precisa é das granadas adesivas, velho. Melhor coisa do jogo. Estou sem vida, tão sem vida. Como fiquei assim? Aí parou, né, velho? Você não come a bomba, igual eu pedi. Isso. Bateria sentinela, obrigado, jogo. Já que eu não consegui pegar a outra lá atrás ainda. Deixa eu ver o que tem aqui, vai, já que você tava guardando esse lugar aqui. Ué. Ok. A salvação de vocês depende da destruição dele. Uhum. O mito da força do Slayer agora se mostra pra nós. Estão vendo, irmãos? Ele perdeu a força para continuar. Ah, eu tô bem. Devorem sua alma. Preciso sobreviver a isto. Protejam-me quando eu precisar. E assim terão seus lugares no novo mundo. Uhum. Dá munição e fica de boa. É proibido venerar sacerdote do capeta aqui na minha presença. Entendeu? Mas o que é isso que eu peguei, meu? Sua super escopeta está por perto. Uhum. Uma relíquia do passado. Os sacerdotes a esconderam de você neste local remoto. Nossa! É, parece que alguém passou aqui e não tava muito bem não, velho. Tá, pô. Eu agora não sei o que é essa caixinha roxa aqui, mano. The Super Escopetas, man! E pô. Bola branca. O que é uma bola branca? Bolas brancas são demônios do ambiente que ficam perambulando pelo mundo. Atirar neles com que saiam voando e quando colidem contra os demônios gera explosão maior, causando dano extra. Acho que eu matei ele, na real. Atenção, funcionários e deficientes mortais. O Slayer entrou na instalação. Entrei mesmo, e cheguei como? Putaço, velho. Pera. Oxi! Beleza, morri pros caras e é mó bosta aqui. Ah, agora chegou os pesos pesados aí. Aí é foda, meu patrão. Espera aí. Não, fica nesse aqui mesmo. Olha a granada aqui, ó. Plau. Isso na cara dela. Explode. Tem vida aqui no meio, tem vida aqui no meio! Nossa, eu acabei de pegar a vida e já perdi a vida. Ninguém gosta de você, Medusa. Vire poeira. Nossa. Ah, beleza, a água ficou. O sangue ficou eletrocutado, velho. Sem ficou eletrocutado ali, fudeu tudo. Pão, para, pão.
favor proceder com agressividade. Não dá pra destruir esse negócio aqui no chão aqui. Eu tava com a arma errada. Oh shit! Acertei. Ai, calma, que miria. Virou pó. Cadê os caras pra eu jogar? Nossa, veio um grandão ainda. Meu Deus. Pera, onde é ela? Cadê os mísseis? Tem munição não, moço! Nossa! Só dei um dash e caí do lado do bicho e morri. Caraca, velho, faltou munição de tudo ali. Serra o cara, mano. Ô, dificuldade. Nossa, me snipou, mano. Calma, agora vai vir o carinha da aranha. Ai, sem vida pra nada, meu Deus. Aí eu perdi tempo pra caralho, né? Tá, consegui destruir a parada. Nossa. Eu tô usando a serra e não pega, caralho. Por que que não pegou a serra? Aquela serra matava o cara. Pô, esse controle é difícil, é um lugar muito apertado, cara. Por que eu tenho que descer lá agora, tá ligado? Eu caí a primeira vez, porque fazia parte do script. Acho que agora eu tenho que descer aqui. Descer, mano, tá me trolando. Agora que vem os dois grandão que foge tudo, velho.
Não. Bem, eu fiquei preso ali, era um grandão de cada lado, velho. Beleza, mano. Tá que pariu, mano. Que lugar horrível pra ter um encontro, mano. A serra, cara, a serra tá toda hora me trolando muito ao vivo. Já perdi toda a minha vida. Ai, velho. Fratura exposta e comeu o próprio osso ainda. Caraca, o demoninho vai me matar, velho. Tá suave, tá suave, tá suave. Suave nada. Vem cá, engraçado. É agora que tudo vai pro outro área. Mano, onde eu tô? Eu perdi a vida inteira, nem sei do que, velho. Nossa, velho, agora fodeu, não tem vida no meio pra pegar. Esse escudo me protege. Nossa, já perdi minha vida em todo escudo que eu peguei. Eu ia falar que esse escudo me proteja, mas esquece. Por que eu tô apertando? Tá? Por que eu tô apertando? Tô com medo, Clã! Aí, aí! Oh, oh, oh! Acabou, né? Por favor, que acabou, velho. Por favor. Nossa, velho, quase chorei agora, mano. Meu amigo, que encontro do inferno, velho. Ei, eu quero isso aqui. Ah, não esquece os foguetes, cara. Os foguetes são uma bosta. Muito mais legal a granada. Tantas coisas que eu quero pegar isso, quero pegar isso, quero pegar isso. Mas não consigo abrir nenhum. Opa! Automapa adquirido. Ah, abriu tudo agora. Pera aí, deixa eu pegar isso aqui primeiro. Cuspidor de chamas demora menos tempo para carregar. Demônios pesados e super pesados pegam fogo por mais tempo. Isso é interessante. Demônios soltam armadura mais rápido. Enquanto você estiver com saúde cheia, todos coletados de saúde. Contribui para o suco sangrento. Você vê que você aumentaria minha armadura, né? Pega isso aqui, porque eu já pego esse negócio aqui. Top. Dá essa porra aqui. Mais um ponto de entrega de predator? Tô precisando mesmo. Eu tenho um ponto. Ah, então guarda. Vamos ver se encontra aqui agora, né, velho? Espero que seja. De buenas.
Espera aí, pera. Nossa, todo o Brasil daqui, velho. O cara é muito pro player, né, velho? Cara, é muito pro player, você é louco. Se tem alguém que é pro player nesse jogo aqui, não sou eu, velho. Tem um encontro aqui embaixo, mas acho que a gente vai lá depois, né? E os outros estão mais pro final da tela. Entendi. O que, que mudou tirar ali, velho? Então, atira aqui. Você vai ter uma barra ali em cima. Tem um negócio pra agarrar ali. Nossa, mano. Como? Nossa, cara. É, tem que ter muito QI, mano. Tem que ter um QI absurdo. Lado. Ah, ele desce também. Olá, rapaz. Obrigado. Mais um ponto de caixa de predator. Eu tenho ponto de arma pra gastar? Tenho 6, né? Eu ia gastar nos mísseis. Se bem que os mísseis agora eu tô masterizando eles. Mas primeiro tem que... Ah, só pra pegar isso aqui. Execuções com canhão pesado aumentarão o dano dos micromísseis em 30% por 5 segundos. Micromísseis infinitos, vamos dar ali. Acerte no mínimo 3 inimigos com um único pulso de micromísseis 15 vezes. Ah, tranquilo, tem míssil pra caralho. Ok, subir aqui. Pra que eu queria subir aqui? Tem uma armadura ali. Provavelmente é ali que eu tenho que ir. Sei lá. Olá. Gente, rapidinho, tem que fazer um objetivo aqui, ó. Ah, não pegou o terceiro. Tá, meu objetivo é pra lá. Deixa eu ver se tem... É, tem aquela bateria ali. Como pegar aquela bateria, velho? Preciso voltar aqui, né? Ou seja, então, pera aí. Ah, ela tem uma entrada pela direita. Pela direita... Talvez você me leve pra lá. Sério, o cara tá muito bom pra ouvir os segredos. Daqui era só isso, né? Estamos indo, hein? Chegando perto aí do
Ué. What the fuck? A dama de ferro aí, com o caixão com os espinhos. Ah, beleza, eu virei o bicho agora. Conexão neural bem sucedida. Agora está controlando o drone em seguro. Pode usá-lo para recuperar sua propriedade. Vou recuperar minha propriedade. Virei o bichinho agora, mano. Jogando como um insepulto. Segure direito para usar seu jetpack para voar alto. Segure shift para ativar seu pós-combustor para rapidamente desviar. Se você ficar sem combustível, suas habilidades ficarão disponíveis até ela ser reabastecida. Aperte esquerdo para disparar foguetes duplos. Aperte F para lançar a barra de foguetes. Ok. E aí, galera, tudo bem? Eu sou um de vocês agora. Por que você está atirando em mim? Eu sou um de vocês, velho. Oxi. Calma que eu já esqueci tudo, como é que eu vou? Como é que eu vou? Eu esqueci! Ah, aqui. Cara, o bicho é mais forte que eu, velho. Ah, tá aqui na esquerda o negócio, velho. Jetpack, direito. Olá, amiguinho, eu sou um de você. Cadê a pós-combustor? Não, barra de foguetes. Bom, eu não posso jogar com esse bicho pra sempre, não? O bicho tem 2 mil de vida. Eu tô precisando ver aqui como comer esse bichinho mesmo. Guarda doce com carinha, hein? Eu podia pegar 12 sozinho, velho. Precisa desse bicho. Aí. Vai tomar na cara, velho. Olha lá. Deixa eu dar um tiro nele. Ok, 12 realmente dá um dano muito bom, velho. Super escopeta gancho para carne. A super escopeta é uma arma de curta distância devastadora que vem equipada com a modificação gancho para carne. Quando estiver dentro do alcance de um demônio, aperte direito para se puxar em direção ao demônio. Oh, damn! Mas todo mundo sabe que a melhor arma é essa aqui, então. Não tem nem como, né, velho? É a porta dos desesperados, então, né? Cada lugar que eu abro vai ser um bicho diferente. Por que tem que ser o chatão que fica pulando em mim, velho? Ai, minha galera tem cooldown! Não acertei ainda, acertei agora. Aham. Porta número 3. Porta número... sei lá, como é que tá agora. Nossa! Não gostei dessa porta, não. A gente pode cancelar essa porta? Ai,
Calma aí. Tem vida do outro lado, Peguei. Toma. Vira história aí. O pezinho. Bum. Ah, tava faltando você mesmo, né, velho? Provavelmente a 12 aqui vai dar mais dano em você, né? Isso tá tonto, não sabia. Tá, falta. Falta esse aqui. Só falta sair que bicho aqui. Acho que já saiu todos os chatos já. Vai ter um bicho bosta aqui. Ih, não, você é chato também. Foi daqui que eu vim? Tem um segredo aqui. Ai! Cara, que susto. Foi daqui que eu vim, que eu puxei o gancho. Tem algum segredo aqui, essas barras aqui. É só pra ficar desviando os bichos, tá aqui? Tem dois segredos aqui, velho. Um tá em cima. Ah! Como eu chego aí? Talvez utilizando desse impulso aqui. Armadura do sentinela, trapaça, ok. Daí o outro tá embaixo, então acho que a gente vai pra lá agora, porque eu tô descendo, né? Atenção, funcionários da base do cultista. Uhum. Destruam o Slayer. O sacerdote deve sobreviver. Repito, o sacerdote deve sobreviver. Boa sorte tentando. A granada aí! Tava ali? Que? Não, como que tava ali? Desce de novo, desce. Como é que desce? Tava ali? Não, nem fudendo, mano. Ah, velho, que saco. Tá, preciso chegar do outro lado ali. Tem um caminho aqui. Ou tá aqui? Mistérios. Isso não conta como segredo, né? Só tem esses dois aqui, então. Vou pra cá agora. Meu, tem uns demônios ali em cima atirando em mim. Esse foi. Como que não acertou? Agora acertou bonito. Oxi. Quebrei o jogo.
jogo tá me dando muita armadura, velho. Eu tô achando que vai vir alguma coisa ruim aqui, hein. Quando o jogo te dá muito item, velho, você suspeita. Tem algum mais alto que eu tenho que subir aqui? Não estou vendo nenhum que é mais alto. Aqui. Oxi! Ah, tá. Ah, é aqui que tá o negócio. Esse aqui vai ser foda, né? 16 segundos matar toda essa galera aqui. Meu amigo! Nossa, não, calma aí. Mas eu quero voltar lá, porque tem outro encontro a fazer, encontro secreto, velho. Aí é foda. Acho que daria. É um outro intacto pra encher o saco aqui, né, velho? Doom 2, na Cidade das Areias. Tem um álbum, foda-se. Abriu o caminho aqui. Ah, dá pra voltar? Não dá, né? Nossa, mano, que triste. Então, o desafio rosa passou, né? Deixa eu voltar. Essa merda. Eu queria ter ido lá mesmo. Não sei o que é aquilo ali, mas vou pegar. Dá pra voltar com muita dificuldade? Não dá, tá fechado aqui, velho. O caminho era aqui, ó. Fechado, não tem como ir ali. Se você pular ali, vai estar fechado. Não adianta. No final da fase a gente volta aqui e é isso aí, velho. Bom, aqui é onde pegou os negócios. Talvez usar essa bomba adianta? Vou chutar essa bomba pra cá. Não. Que lugarzinho treta de se antes locomover, hein, velho? Caminho aqui também, mas não tem onde pular pra ir ali. Não tem parede pra quebrar aqui embaixo. Só esse daqui. Tem um negócio verde aqui, mas não dá pra fazer nada aqui.
Tô perdido. Esse negócio que não é pra passar ali, né? Esse aqui vai pra pegar o segredo. A gente tem um caminho pra cá, velho. Aqui. Salve, salve galerinha do canal, eu cheguei! Pera, pera! Pega a vida lá em cima, meu, por que você não sobe? Pera. Até que esse encontro foi bem tranquilo comparado com os outros que eu já tive aqui. Tem o portão de Slayer aqui. Aqui a gente voltou pro começo da tela, né? É um lugar muito parecido. E tinha essa mesma ponte. Aquela ponte tava embaixo daqui da outra vez. O que é isso? Coisa pra fazer aqui antes, que não tá funcionando. Aqui eu volto lá pra baixo. É, o laser tá com defeito aqui, moço. Tá com defeito, velho. Pera, já sei. Sobe aqui. Já está cansado, Slayer? Eu não, tô de boa, mano. Destruir a sua determinação. É meio difícil, cara. Mas tu tenta aí, né? Cansado não, mano, tá de boa. Fazer esse negócio dos micromísseis aqui, né, velho? Então. Acho que vi um segredo para o portão. Não. É, eu tô indo lá agora, ó. Eita, problema. Caraca, eu nem sabia que você fazia isso, aranha. Muito doido. Não sei como é que eu vou acertar você aí, né?
assim. Lide com isso, aranha. Lide com isso. Como que não acertou, velho? E a chave normalmente está perto do portão, que é o que o jogo mesmo falou. Então, cadê a chave? Não vejo a chave. Você mentiu para mim, jogo. Só que um portão do Slayer. Tinha uma conquista para isso? Ok. Eu tenho que socar aquela parada ali. Para socar aquela parada ali, eu tenho que provavelmente levantar esse negócio aqui. Para levantar esse negócio aqui, eu tenho que preencher essa corrente aqui. Para preencher essa corrente aqui, eu tenho que subir ali, dar um soco ali. E como é que eu subo ali? E aquela ali é a chave. Eu vejo a chave. Eu quero a chave. Dá pra chegar ali? Aqui, aqui, aqui. E só mais um pouquinho. Não, o gigante não é a chave para o portão do Slayer. O gigante é a chave para a missão principal. Eita, pera, calma, mouse, calma. Eita. Mouse está selvagem. Mas o portão que eu preciso ainda está fechado. Que é aquele ali, ó. Tem um acesso por trás dela. E ali tem que vir por baixo. Aqui não dá pra cair. Será que é aquele ali? Oxi! Mas eu apertei na parede, velho. What the fuck? Oh, calma aí, velho. Atrás onde eu tava? Hã? Eu ainda acho que é agarrando ali embaixo do negócio, velho. Pô, tem outro aqui também, mas acho que esse aqui não tá funcionando. Será que tem que estar com a luzinha assim pra falar que tá. Que você consegue agarrar ali? Ah, consegui. Oxi! Ah, pegou outro parede, achei que tinha um chão ali, velho. Calma, calma, calma. Então é aqui. Aí aqui. Aí aqui. Pega a barra. Aqui. Aqui, aqui, aqui. Desce, desce, desce. Subiu, subiu, subiu. Subiu, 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 subiu. E aqui vai estar a chave. Não, ainda não. Ai, caraca, velho, que luta. Bom, só pra relembrar aí, né, na última vez que eu fiz aqui o portão do Slayer, o que que fechou aqui agora? Eu fiquei um bom tempo de live pra fazer esse portão, velho.
Esse negócio tava difícil. Ah, beleza, eu peitei a chave, agora tem uma barra aqui. Ah, beleza, mano. Eu tinha que ter pego a chave antes de ter feito isso? Nossa, vai tomar muito no cu, velho. Nem fodendo, velho. Nossa, é muito filho da putagem fazer isso, velho. Tem que fazer as coisas na ordem que a gente quer. Porque senão você não consegue, amiguinho. Ah, se fuder, mano. Agora fiquei puto. Todo se treinando pra nada. Não tenho medo de você. Ainda não venceu essa luta. Venha me encontrar, Slayer. Estarei esperando. Espera mesmo, que agora eu tô ficando puto, mano. Pega o trem para a cúpula do terror. Pera aí, meu amiguinho, deixa eu ver só se tem alguma coisa aqui. Se liberar essa. Eita, não consigo nem falar. Se liberar esse portal, talvez consiga voltar pro encontro do Rosinha lá. Cara, não queria te socar, foi vacilo. É que é o mesmo botão que soca, é o mesmo botão que interage, velho. Às vezes eu tô longe. Pô, me fecharam aqui, velho. Tu... uma coisa que eu não queria gastar a minha vida extra. Esse aqui é o último encontro do mapa. Pô, deixei um segredo ali. Que é isso? Hã? Mano, como que ele acertou aquela... eu mirei perfeitamente, velho. Eu mirei perfeitamente na torreta dela. Não matou, velho. Olha esse aqui, aquele negócio que eu peguei ali, velho. Esse gigante meio familiar. É, parece aquele que a gente viu no começo lá, né? Uma versão menor dele. É a munição infinita que eu peguei? Não é não. Quer dizer, acho que eu não peguei mais, né? Ih, caralho, é mesmo. É hora de ativar o modo Rambo, amiguinhos. Die, motherfucker! Não adianta, tem que ser explosivo.
Chegou o Aracnotron aí, ó. Ah, eu tinha acertado, por que que não acertou? Porque eu não tinha acertado, óbvio, né? Opa. Olá, tudo bem? Você acabou de chegar em um mega... Mano, eu acabei de encher minha vida, como é que eu perdi tudo, velho? What the fuck, velho? Essa aranha é muito ridícula, mano. Top 10 bichos chato. Aê! Acertei! Cacete! Deixa eu subir! Tira daqui! Vida, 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 vida. Unlimited Power! Acabou o efeito já. Aí eu fiquei triste. Você, por que me bateu? Ah não, chegou a chatonilda aqui, né velho? Ninguém gosta de você, minha filha. Com todo o respeito assim, mas ninguém gosta dessa pessoa. Só que eu tô sem vida do nada, meu Deus do céu. Ok, eu achei que ele tava acabando o encontro, mas acho que acabou de começar, na verdade. Nossa, fodeu muito. Pera, pera, pera. Não, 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 não. Ah, chegou outra aranha Tron aí, mano. Nossa, velho. Vida! Devolva minhas fantasias. Ai! Nossa, eu acho que a shotgun é melhor pra matar esses bichos que voam, velho. Mas a aranha é explosiva, não tem como não, mano. Como a humanidade perdeu com uma arma dessas? Não pode ser um pouco mole às vezes. Tava de férias, né, velho? Direito. Cowabunga! Como você não... Mano, eu fiz o maior top 10 combos do Brasil aqui, velho. E o cara não morreu, velho. Como? Nossa, acertei, velho. Tá louco, bicho! Ei, ei, peraí que ele tá me seguindo, gente! Pera, troca pro míssil. Ai, eu vou morrer. Pega a munição infinita. Gotta go fast, boy! É, não era isso que eu queria jogar, né? Beleza, o cara me segurou, ele não deixou passar, mano. Fora! Aí é foda, hein, Minion. Nossa, eu tô sem munição de nada. Oh não, voltou mais uma aranha!
Puta! Nossa, tá todo o Brasil aqui atrás de mim, velho. Tem vida aqui. Já tive o jetpack do cara ali. Acertei o explosivo desse ali. Opa, toma um. Testar um negócio rapidinho aqui. Agora vamos de lança-foguete. Plau, plau. Eu não gosto de lança-foguete, só achei ele meio bosta. Por que eu tô vindo em cima desse bicho, velho? É morte, não acerta. Eu prefiro meus mísseis. Ah, eu não consigo pegar armadura. Nunca perdi minha vida inteira, velho. Ei, rapaz, me dê munição, me dê vida, me dê tudo. Para de me seguir, aranha. Oh my god. Acertei um míssil dele. Escudo esse cara aqui. Pronto. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, onde eu tô? Meu Deus, me tira daqui! Nossa, velho! Meu Deus do céu! Ai. Joga pra lá, me joga pra lá! Nossa, que pulo mais bosta! Top 10 pulo! Vida, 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 vida! Ah, mano, eu não acredito que o cara saiu do estado de atordoado na hora que eu cliquei, velho! Puta que pariu! Como da Street Fighter, sim? Nossa, já perdi toda a minha vida, só que eu não fico com a cadeira. Eu não sou bom com essa arma, né, gente? Eu sou bom com explosivo, velho. Isso aqui eu não acerto nada, velho. Nada. Deixa eu usar o gancho, né, velho? Gancho, gancho, gancho. É. Nossa, foi só uma. Puta, mas. The Super Scopetas, man! The Super Scopetas! Pera, agora é explosivo. Tei! Calculated, calculated! Nossa! Lead com isso, Arachnatron. Ah, velho, o cara aqui, velho! O cara aqui, mano! Ah, velho, aquela lá era pra ter passado, velho. Só faltava o último bicho, mano. Só faltava o último bicho. Ela só vai piorar? Eu espero que piore mesmo. Jogo fase da porra. Alguém viu o bichinho que voa aí? Não. Ai! Ah, velho, você é muito chato, você sabia disso? Então eu tiro na bundinha pra prender. Nossa, só todo o Brasil reunido aqui pra me receber. Agora que eu acertei a torreta, eu morri. É, a parte boa de você ficar morrendo na mesma parte é que você faz os desafios, mano. Porque salva.
Bomba explosiva, mas não sabe usar a bazuca. Enfim, porque... Mano, a bazuca é uma merda, velho. Só aceita, gente. Oxi. Não quero usar, velho. É uma merda. Toma, engole isso aí. Pelo amor de Deus, é um mundo muito violento isso aqui, velho. Não consigo. Caralho aqui. Da armadura. Troca pra explosivo. Caraca, não acerta a aranha mais, mano. Quebrou o jogo. Aê, obrigado. Outra aranha, né, velho? Produção de aranhas aqui, infelizmente, está em alta, velho. Matei uma. Eu acho. Acertei o outro braço. É, não vou cair nessa bait não, morre aí, velho. Acho que a vez que eu fui te executar eu me fudi. Nossa, velho, eu vou me fuder agora se eu não pegar essa vida. Da onde tá vindo tanto dano ainda, velho? Eu não vou lá, nem fudendo. Eu vou jogar um míssil aqui, ó. Mano, é muito lento esse míssil, velho. Pelo amor dos deuses. Por isso que eu gosto da outra do bagulho explosivo lá, velho. É muito lento esse lança-foguetes, velho. Morre! Oh yeah, boy! 20 aranha ou 20 gordo? 20 gordo. Eu vou travar o sinal agora. 20 gordo com tranquilidade, velho. E ainda faço com uma mão nas costas. Se tiver pronto se movimentar assim. Mano, a aranha anda no teto, anda na, sobe nas paredes. O gordo não, o gordo fica lá parado, velho. Liberou viagem rápida? Ah, então calma lá, velho. Então, primeiro o dono da bateria lá que a gente passou, né, velho? Onde que era? Era isso? Pô, tem tanta coisa que eu deixei passar. Tem esse aqui que eu deixei passar, na real. Esse aqui eu consigo ir pro bagulho secreto agora? Não, é o que tem o portão do Slayer. Esse.
Ah, fodeu, velho. Não vou conseguir lá. Vai continuar bloqueada a parada. Ah, não. Agora misteriosamente saiu a parada. Ok. Abre essa merda aqui. É assim, se prepara que esse aqui o bagulho é difícil, mano. Esse aqui o bagulho é difícil e vai ser muito tentativo, velho. Se prepara. Pelo menos a música que toca é boa. Que isso? Nem cheguei. Cadê os bichinhos pequenos? Nossa, eu errei, velho. Não, acabou a munição de explosivo. Ai, meu Deus do céu. Chegou a mais ali, ó. Aqui eu odeio. Bicho mais chato do jogo inteiro. Tem mais de uma. Pô, que delícia. Aí, tem três aranhas, velho. Tá bonito. Pô, que delícia, né, velho. Pô, tava mal bem, mano. Foi a primeira vez que eu vi nesse negócio aqui. Só três aranhas só, gente. Quando tinha três gordão tava suave. Três aranha foge tudo. Pelo menos volta aqui agora. Não, não é isso que eu vou fazer, velho. O que aconteceu? Tomei algum tiro que foi fatal. Agora não durei nada. Bananei tudo nas granadas no começo ali. E tem batalha pra lançar os Stream Raiders, né, velho? Mano, a Super Shotgun, o gancho dela é muito lento, velho. É o tempo de eu voar até o cara e morrer pros outros bichos que estão em volta. Por isso que eu não estou usando. Pum, pum, pum. Bom, o Stranger está abrindo aí, quando abrir a gente manda. Enquanto isso a gente vai tentando. E aí, André, boa noite. Ele me atirou, eu dei lança-chamas.
Não, não é essa que eu queria. Agora que eu já tô aqui. Oxi, por que eu tomei dano explosivo? Tô com um negócio que me deixa imune. Talvez não tenha sido explosivo. Eita porra! Não! Ah, velho, nem fudendo, mano. Nem fudendo que não pegou. Ah. Toda hora, velho, vou executar o cara e no último segundo o cara volta ao normal. Tirar pra todo lado assim pra fazer o objetivo da arma, já que eu tenho que ficar aqui fazendo 37 vezes esse negócio, nada mais justo que já aproveitar, né? Ah, beleza, dá uma travadinha básica ali, não vi nada que aconteceu, o bicho só se perdeu o status só. Que isso, mano? Acabei de encher minha armadura, cara. Tá louco, bicho. Aí. The Gordad is dead. Aí, virou história. Tem combustível? Tem. Usa serra, obrigado. Quem tá atrás de mim? Você. Brilhe, brilhe, brilha estrelinha, brilha. O cara tá me dando um Kamehameha muito doido aqui, velho. Socorro, bicho. Beleza, nem sei por que eu morri. Caraca, velho. É, então, só explodir ali no ar. Partir e cumprir todo o desafio de arma, aproveitando. Mano, eu tô com um negócio que deixa imune ao barril. Eu só fui testar ali, tirei do barril pra ver. Eu tomei dano, velho. What the fuck? Eu não tô com um negócio que deixa imune. Ah, imune ao dano de explosão de barril. Eu acabei de explodir e tomei dano. Tanto que ativou um negócio lá de vida. Tá, fuck. Inclusive eu posso aumentar alguma coisa aqui, hein? Alguma coisa que me ajude? Cada demônio executado pra explosão da granada gera bombas de estilhaços. Oh! Oh, eu gostei disso! Eu gostei disso, eu gostei. Põe a parada aí. Aí.
porra, mano. Chegou o palestrinho ali, né, velho? Tá, consegui achar uma torreta. Ai! Não, não, não! Eu preciso de vida! Onde tem vida, meu Deus? Mano, não tem vida em lugar nenhum nesse encontro aqui, velho. Não tem nenhum negocinho de vida nesse encontro. Eu tinha conseguido destruir duas torretas já, velho. Cacete, mano. Minha melhoria continua, né? Tá suave. Tenho pontos de arma pra colocar também. Deixa eu ver se tem uma coisa pra me ajudar aqui. Automação total. Pra você tem uma coisa boa, velho. Pera, aperte direito pra detonar quaisquer foguetes no ar. Não. Seu direito para travar em um alvo, com a trava dispara a arma e lança 3 foguetes no alvo. Isso aqui é interessante. Rajada teleguiada. Mas tá tudo bloqueado. Ué, eu tenho 3 pontos da arma, por que isso aqui tá bloqueado? Entendi. Ah, tô farmando, velho, que se foda. Já tô aqui mesmo, né? Ah, é, tem que comprar no Bigorna, pode crer. Tô com 1 de vida, foda-se. 1 de vida e 1 sonho. 1 de vida e 1 sonho. Esse que eu tenho, velho. Não acredito que você morreu sem me dar. Beleza. Cadê o combustível? Cadê o combustível? O cara quase morreu sem me dar munição, ali apareceu outro pra me matar. Tá difícil acertar esses 3 mísseis aqui em um diferente. Aí foi. Aqui tem que ser o festival da... Ah, mano, já quase morri, velho. Como assim, velho? É, explosão pra todo lado. Pô! O que aconteceu, eu não sei. O importante é que o inimigo está morto e eu estou preso. Agora se juntar aqui, explode 2. Ih! Meu Deus do céu, eu tô preso. Tem combustível. Vambora, tem nossa chama também. Volta pra explosão, na cara. Ai meu Deus do céu, tem um. Aí, foi. Ah, o grandão não tava atordoado, eu achei que ele tava!
Caralho, mano. Nossa, mano, eu adoro e odeio esse portão de Slayer ao mesmo tempo, porque a melhor parte do jogo fica matando demônio, porra de exploração, caralho. E o portão de Slayer, ele te joga tudo que o jogo tem a oferecer, né, velho? Ó, toma tudo aí, ó, vai, se vira, mata aí. É 4 de 15, vamos pegar o domínio aí, velho. Eu vou poder jogar míssil infinito. Ok, esse ali já está neutralizado. Fica frio aí, tá um explosivo. Não era aqui que eu queria ter caído, mas tudo bem. Nossa, o cara explodiu, eu ia serrar ele. Serra o cara. Você tem combustível porque você não serra o cara, velho! Eu vi que tinha ali, velho. Aquele símbolo de Nurgle? Símbolo de Nurgle, o quê? Você tá muito doido? Eu coloquei a modificação sem querer. 5 de 15. Vou pegar esse missão infinito aqui, velho. Não, me arrependo. Já era. Mais uma vez o negócio acabou enquanto eu ia utilizar. Meu Deus, o cara tem um. Sei lá o que ele faz, dá um tapa no chão, perco toda a vida, velho. Beleza, beleza, beleza. Ai, meu Deus do céu, tem outro. Olé. E ainda desativei a arma no 360 no scope, velho. Opa! É, não tem negócio. Meu Deus do céu, velho! Meu, tá todo mundo aqui esperando, velho! Os caras estão teleportando, eles estão dotados de habilidades psíquicas. Nossa, eu errei o cacá do imão. Engole, engole, engole. Não cospe não, engole. Agora vai vir, vocês sabem quem, né? Aranha. Ou não, enquanto tiver esse cara vivo aqui, acho que elas não vêm não. Calma aí. Aí. Não tenho vida pra nada, mas vai vir agora três aranhas aí, pra minha alegria. Como que não acertou? Acertei um.
Mano, não é possível, velho. Eu tava tão bem nessa, eu tinha destruído. Mano, eu destruí tudo das três aranhas, velho. Eu não sei o que me deu dano ali, velho. Eu tava longe de todas. Caralho, tava muito bem, mano. Foi quase, mais uma que foi quase mesmo. A segunda wave não é as aranhas não, bicho. A segunda wave é os Kakudimon. Fiquei preso, mano. Achei que eu ia pular aqui junto, né, velho? Um de vida. Nossa, fodeu. O cara roubou mesmo, mano. Como que você não morreu, velho? Você é imortal? Cacete. Ah, já chegou o bonde das aranhas Spider-Man, né, velho? O aranha-verso do universo de Doom. Pera aí, puta, acabou a munição do bagulho. Puta que pariu. Oh, vem você aqui rapidinho. Obrigado. Acertei. Quinta potência, desbloquear. Nem lembro o que fazia isso, mas desbloqueei. Desbloqueei mais um. Mais uma aranha neutralizada. Ah! Mano, what the fuck? O que que me deu esse dano, velho? Não tem nada! Obrigado pela sua colaboração, amiguinho. Tem vida aqui, tem vida aqui! Porra, velho, tá lá! Tá lá! Porra! Dá essa caralho aqui! Porra, maluco! Satisfação demais, velho! Tá, agora tem o Secret Encounter pra fazer. Que fica. Acho que. Atrás desse negócio do. Esse aqui, né? Eu acho. Ou na real não, eu fui pro portal que eu tentei da outra vez. Não lembro se era aqui. Não, não parece ser aqui. Esse aqui talvez?
Sim, tem a bateria, mas por enquanto os encontros é mais difícil. Bateria é só ir lá depois. Então, né, velho? Não tô sabendo achar qual que é o do encontro aqui. Que pra mim parecia ser muito esse. Aqui eu tô no começo, né? Esse aqui eu vim. Eu sei o que é o negócio do mapa aí. Eu já não sou tão boa assim, velho. Pelo amor, velho. O cara tá me tirando, né, velho? Boa. Ué, depois que eu quebrei isso aqui, o que eu fiz? Foi o elevador aqui, né? Eu acho que não dá pra pegar esse negócio não, mano. Esse aqui. Não vejo caminho possível para tal. Quebrou o game, mano. Aí é foda. Ah, não tem teleporte que me leve ali, velho. Enfim, esse aqui é da bateria, né? Se eu não estiver enganado. É, já era aquele ali. Fazer aqui, aqui. Beleza, como é que é? Fala aí, bateria. Como que a gente quebra isso? Aperta o negócio que pula à esquerda. Ah, esse aqui? Ah, garotinha. Nossa, mas eu não ia achar isso aqui, mas nem se eu quisesse. Tá, beleza. Ainda tem um segredo em algum lugar que eu não peguei aqui. Mas o que eu mais queria pegar, eu não sei como voltar lá. Aqui é o portão, que aí finalizaria todos os encontros. Tem um segredo aqui embaixo. Ah, não tem como fazer o elevador ligar de novo. Poxa, mas eu nem caí, viu? Calma. Nossa, mano, muito sacanagem não se não deixar voltar nesse negócio aqui, velho. Aí é um level de game design falho, velho. Desculpa aí, mas se não deixar voltar ali é design falho, velho.
moral mesmo, não tem como voltar ali, velho. Por esse aqui. É aqui que tinha um encontro que eu não peguei. Ah, oh, um soldado detonador. Lindo. Falando neles, vai ver. Acho que eles não gostaram muito do brinquedo que fizeram deles. Aí, aqui. Aqui, pra onde que eu tinha ido? Aqui? Não, esse aqui é só pra ativar a chave daqui, pra ativar esse negócio aqui. Aí daqui a gente vinha pra cá, do outro lado era só uma bateria. É isso aqui. Dá pra subir? Até que ele mete o louco. O que você tá fazendo, velho? É isso aqui. O problema é quando o negócio volta aqui, velho. Quando você morre, você nasce longe pra caralho daqui. Esse aqui é foda, velho. É um lugar muito apertado. Quero ver onde vai voltar, mano. Tem que voltar do lado do negócio, mano. É muito rolê, velho. Aí, eu não volto do lado do negócio. É muito maldito, velho. Onde que voltou, cara? Aí, esse é foda, mano. A pior parte é esse negócio de voltar longe. Eu nem lembro qual foi o fast travel que eu dei pra chegar lá. Daqui que a gente veio, acho que dá pra voltar, fazer o caminho na, voltando. Vamos lá pra cá. Aí desci aqui. Aqui é o caminho que se você passar aqui não dá pra voltar. Nossa, mano, esse negócio é muito ruim de pegar, velho. Meu amigo. Mano, eu vou tentar mais uma vez, eu não vou querer fazer de novo, velho. Não é nem porque é difícil, é porque a volta é um cu, velho. Eu não lembro qual foi que eu escolhi aqui. Foi esse, que esse aqui é o do bagulho do laser. Acho que foi a estação da aquisição. Ah, mano, foda-se, não vou fazer 100%. Ah, foi muito saco, sem saco pra eu ficar voltando ali, mano. Ah, foda-se, esquece aí. Tá um bagulho mal feito do caralho, velho.
Faltou um porque o último é uma bosta.